Um vídeo novo está prestes a começar. Deixe seu like se gostar e não se esqueça de se inscrever no canal. Aproveite. Buriva, Aburjvu, Pokémon Go. Se você entendeu o que eu disse, meus parabéns, viu? Parabéns porque você é um belo do causeiro, viu? Ó, dando uma mentira aí, porque eu me inventei essa língua, entendeu? Vocês são mais doidos que eu, que nem eu sei o que eu disse. Mas a intenção com essa língua bugada, senhoras e senhores, é dizer pra vocês, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Pokémon GO. O vídeo de hoje falará de algumas coisas bem interessantes como bugs. Ai, Wesley, você já falou de bugs em live. Fala aí em live, mas nem todo mundo assiste. Eu tô um pouco sem conteúdo, tá? O vídeo que eu ia fazer hoje caiu, então eu tive que arranjar outro. Me deixa. Não só porque a pauta caiu também, senhoras e senhores, mas porque eu acabei descobrindo numa rápida pesquisa no Twitter, no YouTube e no Instagram, que é onde o povo me manda as coisas, que tem muito bug novo entrando no jogo. E eu tenho um convite pra fazer com você. Vamos na farmácia comigo? Vamos. Você não tem escolha, vamos. Pois bem, meninos e meninas, aqui no caminho da farmácia temos duas chances de pegar um tronco de Jequitibá Shiny. Primeira chance, Shiny! Não... Não é Shiny, 725 de CP. Vamos lá, segunda chance de dê pra nós. Também não. Olha, eu sou brasileiro, mas chega uma hora que a gente tem que reconhecer que não vai dar certo, eu não vou pegar essa desgrama dessa árvore vermelha, entendeu? Então eu tô dando tchau pra ela e tô já dando oi pro Riolo Shiny que eu vou pegar no próximo evento. Porque não vai dar, não adianta. Ainda não adianta. Não adianta, a gente clica, clica, clica e nada, entendeu? Eu fico de olho com o celular grudado na cara, já acordo, a primeira coisa que eu faço é ligar esse jogo desgramado, entendeu? Pra conferir o spawn de casa. Aí spawn no Sudoúdo, vou cheio de esperança, dou uma dedada no celular, o celular diz não. Negado. Por quê? Porque você é besta. E eu aceito isso, entendeu? Eu entendi. Entendi, eu sou besta demais por ter esperança de tentar e conseguir um Snowdo Shine, sabe? Eu sabe o que eu vou fazer? Vou colocar meu bom Slide Shine de Bunny, andar 15 km na sacola, né? Porque é o que dá pra fazer e evoluir. Além disso, ainda tô sendo, sabe, desgraça, árvore desgraçada, ainda tô sendo zoado porque não quer ficar. Entendeu? Esses arremessos excelentes que eu tô fazendo com a mão só, que é uma coisa muito rara minha acontecendo, ele não quer ficar. Melhor, tem horas que a gente tem que simplesmente aceitar a derrota e essa hora chegou. Quem quer o Dialga do papai? Cadê o Dialga do papai? Aparece o Dialga do papai. Cadê? Tá bem aqui. Bom, o que a gente vai fazer é o seguinte. Alimentar o Dialga. O moço tá podando as árvores aqui do lado. Ele tá bem achando bem estranho falando Dialga do papai. Mas não tem problema, a gente passa vergonha mesmo. Tava vendo, né, Sudoudo? Se eu não vier a Shine, já vou te entregar pro moço te podar. Ameaço mesmo. De alga devidamente alimentado, agora vamos ver se isso vai trazer, né, o Sudoudo Shine. Vamos lá, brilha pra gente. Nunca te pedi nada. Cliquei, fechei o olho. Não. Deu a mesma coisa. 910. Pá. Quem não consegue selvagem, consegue por raid, né? Eu vou conseguir por raid. Senhora passando ali. Ô, Sudoudo, eu não fiz nada pra você, menino. Te acho tão legal, te acho tão gracioso, menino. Cê, ó, do jeito que você dança, você parece o Chris Brown. Olha, ih, menino, eu vou renomear um Sudoudo com o nome do Chris, o youtuber da Breakman. Ele me lembra um pouquinho o Sudoudo. Tem um sorriso parecido. Vai ser legal. Mas é sério, Sudoudo, tá na hora de você vir Shine, hein? Eu não te fiz nada. Tudo bem que eu tô te derrotando com uma baleia roxa, Shine. Se inspira nela e vem brilhante também, bobo. Faça não, não te custa absolutamente nada, entendeu? E eu continuo sendo muito fã seu, tá? Eu continuo gostando muito de você. Você me causa um pouco de ranço quando você não vem Shine? Sim, porque eu sei, parte da culpa é minha. Eu não tô podendo caçar em todo canto, porque a gente tá no momento de quarentena. Não vou entrar nesse assunto não, tá? Não deixa de loucura não, Sudoudo. Mas é o seguinte, se você vier Shine, vai ser legal pra mim e pra você, entendeu? Vai ser um momento bacana pra nós dois. Eu sinto isso. Ah, Sudoudo, vai... Glória, glória. Por que não... Pelo amor de Deus, hein? Eu queria mais que você... Não falei nenhum palavrão. Eu só fingi que falei. É, né? Né? Ai, quem é o Sudoudozinho do papai? Hein? Quem é que vai brilhar pro papai agora? Tá legal, eu não te culpo por não brilhar depois de ter feito essa vozinha. Não te clico mais também, não procuro mais. Se aparecer, não clico, vou passar reto. Já que você não quer, eu também não quero. Eu tava brincando, pelo amor de Deus, Sudoudo, brilha. Ai, minha Nossa Senhora. Poxa. Eis que o ovo choca, meninos e meninas. É um ovo de dois, vamos ver o que que vem. Vem alguma coisa do evento? Havia alguma coisa do evento? Havia alguma coisa do evento? Ou não, né?
Não vi nada do evento, não. E ainda pelo CP, o IV é meio ruim. Aí, tchau. Muito obrigado pela participação, Snive. Até a próxima. Manda outra cartinha pra participar. Chegando na farmácia, senhoras e senhores. Mais uma quest de Sudoudo. Fica vermelho. O moço me desconcentrou. Fica vermelho, vai. Fica vermelho, galho. Folha vermelha, folha vermelha, folha vermelha. Shiny, shiny, bili, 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 bili. Show must go on. Boquinha de Fred Mercury. Alright. Olha o Shino. Isso, Dudu. Bom, agora que eu já comprei meu remédio pra hemorroida, ou quer dizer, meu creme pra barbear, eu achei aqui esse Stunfisk. Ah, selvagem. Entendeu? Selvagem. Passei tanto apuro por causa desse Pokémon, por causa de um bug do capeta que não deixava pegar essa esse peixe pegada, peixe armadilha, esse aqui, né? E menino, quando eu vi que pra dar o segundo golpe dele é 75 mil de Dust, a Niantic inflacionou o Pokémon mesmo, hein? Tá seguindo a economia certinho, né, menino? Tacou lá pra cima. Menino do céu. Não vale isso aqui não, gente. Isso aqui também não é... Ok, não é um sketch também, vai. 10 mil, 25 de candy, mas 75... Menino, isso aqui valia uns 50 bonito, 50 mil tava bom. A Niantic tá muito doida, bicho. Enquanto eu tava lá no meio da farmácia, eu achei esse Joltik, cara. E eu gravei a tela porque o Joltik é muito, muito, muito difícil de achar, cara. Ele não é um dos mais raros do jogo, mas é um Pokémon raro de achar, selvagem. Então eu fiquei feliz de encontrar, cara. Tanto é que eu tenho um pouco candy dele, eu nem fiz minha Galvântula ainda, que é a evolução do Joltik. E a Galvântula, pra quem não sabe, é bom no PVP, entendeu? A aranha... Não dá pra brincadeira, entendeu? A bicha é forte, entendeu? Tá com uns troca elétrica lá, tira bastante dano. E carrega rápido, que no PVP é da hora, entendeu? Tira bastante dano, carregou rápido, a aranha passa a valer a pena pra mim. Aranha, perereca, tronco de jequitibá. A gente tá atrás de uns negócios bem estranhos, uns negócios que dá gatilho em quem é da quinta série, entendeu? A maturidade falta. Menino, olha que spawn doido. Spawn maravilhoso esse. Primeiro Sudoudo, vamos conferir. É, tá bom, vai, gira a Pokéstop do carro amarelo. Vai, Sudoudo. Brilha pra nós. Né. Vou pegar os outros aqui. Perereca verde água. Mé. Agora Dratini. Dratini, tudo bem, no brilhado. Fica tranquilo, tá? Fica de boa. Isso aí eu aceito. Só que assim, da hora, cara. Eu tenho uma sensação tão nostálgica toda vez que eu acho um Dratini, cara. Porque quem joga o jogo desde 2016 sabe a importância desse Pokémon. Sabe o quanto esse Pokémon movimenta o jogo, entendeu? Aparecia um Dratini, nego, matava ou perdia a família, entendeu? Ai, meu Deus, minha filha, trouxe minha filha no parque. Alguém gritava, Dratini! Ai, sai daqui, filha! Dava um chute na filha e saia correndo atrás do dragão, entendeu? Era basicamente assim, você vê o poder do primeiro semi-lendário, entendeu? Pseudo-lendário. O Dratini é forte ainda, ele dentro do jogo é relevante, porque tem muita gente que começou a jogar o jogo depois e não jogou o dia da comunidade dele, por exemplo. Então tem muita gente que até hoje não tem um Dragonite. Esse aqui até que PV é legal. Eu vou até deixar ele aqui pra quem sabe fazer alguma coisa. Ai, meu Deus, Carvanha Carnaval! Ai, vai, brilha! Ah, poxa, esse negócio de não tá conseguindo sair direito. Todos nós, né? Não é só eu, não. É todo mundo também, né? Não tô aqui sendo egoísta, falando que é só eu. Mas todos não tá saindo direito, tá acabando com o meu shiny rate. Entendeu? Não tô conseguindo caçar, não tô conseguindo brilhar. É a rima da desgrama, entendeu? É uma rima da tristeza. Não consigo sair, não consigo caçar. Porventura não consigo brilhar. Mas a gente segue, né, menino? E aqui o IV é meh também. O Apo eu conferi? Bem, tanto faz, já agora já não. Horsey eu quero pra outra liga. Quero construir um Kingda pra outra liga. Kingda é bom na outra liga. Legal. E ele tem o nome de um ataque bem divertido que chama Octazooka. Eu acho engraçado falar esse nome. Ah, Wes, o que você tá usando hoje? Tô usando um terno Octazooka. Legal, né? Chique. Pois. Muito obrigado, Ivete. Agradeço pelo barulho, viu, Lodum? Pois bem, meu povo, eu consegui combar 3 quests de Sudoudo, dei umas voltas a mais no quarteirão e acabou que tinham 3 quests uma perto da outra. Então vamos ver. Essa, na verdade, é a nossa última esperança, porque não vou poder dar mais volta não, tenho que voltar pra casa. Vamos lá. Sudoudo Shine na primeira. Não, não é Shine. 891, não é tão bom de ver também. Vamos ver, segundo. Brilha pra nós, brilha pra nós, brilha pra... É, 893, melhorou um pouco. Por favor, Sudoudo, vai, última quest. Última quest, última chance, vai, por favor. Pois bem, né, 900. É, pelo menos o IV foi crescendo, né? Junto com o meu ranço. Muito obrigado, viu, Sudoudo. Obrigado por nada, tá bom?
por absolutamente nada. Já em casa, meninos e meninas, eu queria comentar com vocês sobre os bugs que estão acontecendo em Pokémon GO. Tá num nível absurdo, viu, menino? Menina, caso você não sabia, tá num nível absurdo. Tanto que, pra variar, gerou uma grandíssima poketreta nas redes sociais e principalmente em Reddits da vida. O que acontece? O pessoal tá fazendo várias contagens e tem muita gente falando de bug. Só que tem muito bug, muito mesmo. A gente já chegou num nível no jogo que a gente tá tentando contar o que não tá bugado, porque o resto tá todo bugado, tá todo cagado. No GO Beta eu não vou nem falar, né? Já tem vários. Conexão instável, ataque carregado 3 vezes, o problema com a internet, essas coisas todas. Não vou entrar no GO Beta de novo, porque você já sabe, né? Agora, no jogo, de modo geral, tem bug na raid, tem bug fora da raid, tem bug na captura, e tem um bug que eu tô julgando ser o mais grotesco de todos, que é o bug do Minecraft Chernobyl. Não tem nenhum reporte exatamente do porquê que isso acontece, entendeu? Por que esse bug acontece. Só que ele é visual. Na maioria das vezes, as pessoas, pelo que eu pude ver, estão resolvendo simplesmente reiniciando o jogo. Elas reiniciam o jogo e tudo volta ao normal. Só que nem sempre. Tem vezes que as pessoas precisam reiniciar mais de uma vez para que isso aconteça. Além disso, uma outra coisa que me chamou muita atenção foi o fato de ter um pessoal lá no Sylphie Road, no Reddit da Sylphie Road, que disse que reclamou com a Niantic dizendo: olha, tá bugado aqui, viu, menino? Não tá dando pra clicar no Pokémon. O que acontece? O que ocasiona isso? Aí a Niantic deu uma fingida de demência e respondeu dizendo assim: eu não me foi reportado nada pra gente, não tá nada bugado. Que isso? Como assim não foi reportado nada? Só se abre o Twitter, pelo amor de Deus. Ó, não se finge de doida não, viu, Niantic? Abre o Twitter que tá lá o povo reclamando de modo geral em todas as línguas possíveis do mundo. Pelo amor de Deus, se você não precisa desse reporte, que mais reporte você precisa? Precisa de um reporte da NASA pra descobrir que tá bugando? O grande problema disso é que, assim, as pessoas que jogam Pokémon GO são pessoas que se sentem frustradas com uma série de coisas que acontecem no jogo. E pensando no business, empresarialmente falando, frustração gera abandono. Abandono gera perda de base de jogadores, perda de base de jogadores gera perda de lucro, e assim vai, né, a roleta da depressão, entendeu? Se eu fosse a Niantic, que eu pelo menos reconheci esses bugs e já falaram: estamos trabalhando para mudar. Pelo menos pra mostrar que a comunicação tá agindo, entendeu? Reconhecendo os bugs já é um primeiro passo pra que você resolva eles. O jeito é aguardar, né, meu amigo? Vamos fazer o quê? Nos comentários você pode colocar se você tá sendo afetado por algum bug. Coloca aí qual, pra mim ter um parâmetro exato do que tá acontecendo, pelo menos com a galera aqui do Brasil. Porque eu também recebi alguns relatos de uma galera que foi beneficiada pelo bug do Minecraft de Chernobyl. Eu espero que você tenha tido muito mais sorte do que eu nesse evento do brincalhão, porque do trollado mesmo nesse evento fui eu, que fui besta o suficiente pra ficar clicando em tudo isso do hiperareca que aparecia e nenhum deles brilhou. Mas tá bom, né? A gente segue. Esses 4 vídeos que estão aparecendo na tela servem pra vocês maratonarem o canal. Me siga nas redes sociais, todas elas estão na descrição. Principalmente o Twitter e o Instagram, que é onde eu mais interajo com vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!